dinâmico. Sem medo da verdade. Olivando Alves. Olivando Alves. O repórter policial. Bem, gente, são 18 horas mais 49 minutos na cidade de Sobral. Estamos retomando novamente aqui a nossa programação por conta de um problema no nosso sinal, um probleminha no nosso sinal. Vamos, na verdade, restabelecendo, portanto, aqui o programa Sobral na Mídia. Você que está acompanhando o programa agora vai dar beleza, vai dar beleza, se Deus quiser. Vamos lá, então. Olha, deixa eu cumprimentar você aqui da cidade de Sobral, da zona norte do estado do Ceará, você que está curtindo, você que está compartilhando. Gostaria de convidar você também para marcar os seus amigos. Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação, o compromisso com a verdade. Venha para cá você também, mande a sua mensagem, participe aqui do nosso programa. Nós estamos com um canal aberto aqui para a população da cidade de Sobral. Vejamos agora, meus caros internautas, como está o nosso som agora. Maria Elisângela, boa noite. Jocênio Gomes, muito obrigado, Jocênio, nesse momento acompanhando aqui o Sobral na Mídia. Vai compartilhando. Olivando, boa noite. Viçosa do Ceará está lhe acompanhando. Alô, Viçosa do Ceará, muito boa noite. Jaibaras também, João Paulo, lá no distrito de Jaibaras, acompanhando também aqui o nosso programa. Gente, me diga aí como está agora o nosso som, tá beleza? Masta Kimura, agora tá tudo ok. 18 horas 50 minutos na cidade de Sobral. Magno Souza, muito obrigado, Magno, pelo carinho da audiência. Vamos lá então. Olha, eu estou recebendo aqui mais uma vez. Eu quero dizer para você que acompanha aqui o programa Sobral na Mídia que você pode acompanhar o nosso programa aí no nosso canal no YouTube. Tá beleza, Ana. Tá dizendo aqui, a Maria Mesquita também, a Francisca Parente, dizendo que o som tá ok agora, né, Márcio? Agora não vai dar mais problema não, ou vai dar? Não. É. Gente, eu estou aqui com o Júnior, da Autoescola Arruda, juntamente com a Magiele, que é sua esposa, ok? A gente vai explicar para você como está o processo de habilitação, por conta dessa parada, né, da pandemia. Deixa eu me ver aqui. Já eu coloco o Júnior, porque ele chegou aqui. Rosângela, boa noite, Olivando. Sou a mãe do Dr. Luiz Henrique. Olha aí, rapaz, a mãe do Dr. Luiz Henrique, né, acompanhando aqui o nosso programa. Que prazer! É a dona Rosângela Correia Lima. Olha só, Josiane, Daniel Gomes, Josiane Souza, Maria Lima. Boa noite, Olivando. De Campanário, acompanhando a gente. Vamos lá então, né? Vamos começar agora, Márcio? Júnior, da Autoescola Arruda, mais uma vez. Boa noite, Júnior. Olivando, boa noite a todos que acompanham o Sobral na mídia, nas redes sociais. Então, nós estamos aqui hoje para trazer um pouco de esclarecimento sobre tudo isso que está acontecendo, principalmente para aquelas pessoas que estavam no processo de habilitação, estavam tramitando no processo de habilitação, ou para aquelas pessoas que estão pensando em se habilitar. Então, estou eu aqui, está minha esposa Magélia também, que ela também acompanha, ela faz um trabalho excelente lá na autoescola. E a gente está aqui mais para esclarecer alguns pontos aí que estão acontecendo no processo de habilitação. Pronto, beleza então. Você que está acompanhando o Freixeirinha, muito obrigado, Freixeirinha, pelo carinho da audiência. Sou de João Pessoa, na Paraíba, acompanhando aqui o programa Sobral na Mídia. A Tarcísia Galdino também está acompanhando. Gente, é o seguinte, olha, Júnior, o que as autoescolas estão fazendo nesse período de pandemia? Olivando, a gente já vinha desempenhando algumas dessas novidades que estão sendo implantadas. A gente já, a Escola Arruda já vinha desempenhando algumas dessas coisas. Como, por exemplo, antes dessa pandemia, a gente também fazia o serviço de inscrição na residência, o delivery, vamos chamar de delivery. A gente já fazia esse tipo de serviço, indo até a casa das pessoas, escrevendo, fazendo tudo isso que hoje já está sendo feito.
Mas hoje, devido a essa pandemia, essa coisa, esse sistema vai se tornar uma rotina, vai ser algo que vai ficar. Então, a gente está desempenhando esse papel, indo até a casa da pessoa para poder fazer as inscrições. Existe também hoje uma novidade aí, que são os cursos online. Aquele curso, em vez de você passar o final de semana na autoescola, sexta, sábado e domingo, outro final de semana também, o dia todo, hoje você vai fazer, você pode fazer no seu conforto da sua casa, através da internet. Você vai poder fazer no seu trabalho, ou seja, você vai poder fazer onde você quiser. Então, também, esse curso será online? Esse curso será online. Já é uma modificação, né, Júlio? Já é uma modificação. Estamos só aguardando que seja publicada a portaria regulamentando aqui o Detran do Ceará regularmente, mas a plataforma já está toda criada. As autoescolas já até tiveram já uma demonstração das empresas que vão fornecer esse tipo de serviço. Já houve já uma demonstração desse programa, já fez um teste, foi feito um teste, então já é algo presente, só está faltando só uma pequena regulamentação. A princípio vai funcionar primeiro para aquelas pessoas como estavam em fase de andamento nos cursos e tiveram que parar o curso pela metade, esse pessoal também vai ser logo atendido. Então estamos só aguardando essa questão do Detran soltar essa portaria, publicar. Certo, Júnior. E as pessoas que estavam no processo de habilitação, como ficarão, Júnior, essas pessoas? Pois é, hoje, por exemplo, como é que está funcionando hoje? Até agora, os exames de vista e psicotécnico, que são os primeiros exames, eles estão parados. As clínicas ainda não começaram a atender. Então, essa parte aí, a gente ainda vai ter que esperar um pouco mais para poder se regularizar essa situação. Eu acredito que isso seja não vá demorar muito, porque em Fortaleza, hoje em dia, o Detran já está trabalhando em Fortaleza na forma de agendamento para renovação de habilitação. Você pode agendar no site do Detran, mas isso é somente para Fortaleza, aqui no interior ainda não está liberado. Aí a pessoa vai, agenda no site lá do Detran, o horário e tal. Está sendo muito elogiado esse controle do órgão do Detran. A pessoa se agenda, vai até lá o órgão, faz seu exame de vista, faz seu exame psicotécnico e tem sua carteira renovada. Então, eu acredito que chegue logo aqui no interior também, comece a ser atendido, porque a gente está presenciando que a cada dia está caminhando, diferente do que era no começo, que estava tudo estagnado, a gente sem saber o que é que ia acontecer, o que é que ia... Hoje em dia já está andando, já está caminhando a coisa. Então, acredito que logo, logo também isso aí esteja sendo resolvido. Aí a gente parte, né, depois do exame de vista psicotécnico, a gente parte para o curso, que já é aquela questão do que eu falei, do curso online, você vai fazer em sua casa, em sua residência. Você tem a prova de legislação, que ainda o Detran ainda está estudando para ver como é que vai ser feita a prova de legislação. Existe uma ideia lá em Fortaleza que eles iriam fazer cabines isoladas, individuais, isoladas, para que a pessoa possa fazer a prova de legislação e depois iam ter pessoas para poder esterilizar toda, mas isso ainda é uma ideia, não tem nada ainda de concreto. Depois da prova de legislação, você tem aí as aulas práticas, que aí também já é uma outra coisa que a gente também já está se preparando. Vai ter mudança nas aulas práticas? Não, assim, nas aulas práticas, em quantidade de aula, essas coisas, não vai ter mudança. A mudança que a gente vai ter são aqueles cuidados de higienização com o carro, que isso nós já estamos já vendo essa possibilidade. Foi levado ao governo do estado uma cartilha das autoescolas, como seriam os procedimentos. O governo do estado adorou a cartilha. Então, isso daí, para mim, no meu ver, já é um início bom, porque demonstra que o nosso setor está preparado para poder atender a população. Então, nós temos a higienização do veículo, nós temos equipamentos de EPI, nós temos várias coisas para poder fornecer para que a gente possa dar andamento nisso. Então, retomando, quando você terminar a parte prática, você tem um exame prático de direção, que também ainda não está definido pelo Detran como é que vai ser, porque...
Eu não sei se você acompanhou, mas os funcionários do Detran sofreram muito com essa pandemia. Muitos deles contraíram, alguns foram a óbito. Então, sofreram muito mesmo os funcionários do Detran. Então, eu acho que isso ainda vai demorar um pouco mais para acontecer. Mas eu acredito que tudo vai se resolver. Tudo vai caminhar para que possa se resolver. Certo. Criar aqui, portanto, uma situação. Por exemplo, o aluno que estava matriculado na sua autoescola, que estava no processo da habilitação. Essas pessoas serão devidamente comunicadas, Júnior? E esse curso online que você está dizendo que será exatamente uma das mudanças, demora quanto tempo, Júnior? Porque a gente sabe que na autoescola são dois finais de semana, né? Isso. Nós temos sexta, sábado e domingo. Mas outro final de semana, isso, sábado e domingo, é isso? Não é verdade? É verdade. E com relação à situação do sistema online, qual será o tempo que o aluno vai concluir, portanto, o curso? Aí a questão do tempo, pelo que foi passado nas explicações das empresas, vai depender da pessoa. Sim. A pessoa ela pode muito bem assistir uma quantidade de aula hoje, pode muito bem assistir uma quantidade de aula de manhã, pode assistir à tarde, pode assistir à noite. Não existe uma definição a respeito da... Diferente que a carga horária dentro da autoescola, você tinha um intervalo, você tinha aquele negócio todo, você era de tal hora a tal hora, depois no outro dia você tinha que fazer do mesmo jeito, no mesmo horário. Já na plataforma não, você vai ficar à vontade para escolher o curso, a aula que você quer, o tempo, você pode fazer uma parte de manhã, você pode fazer uma parte à noite. Então fica a critério do aluno. Então eu acho que a plataforma, eu acho que o curso online vai vir para ajudar bastante, para favorecer até aquelas pessoas que não têm muito tempo para poder fazer o curso, porque às vezes tem gente que trabalha final de semana, tem gente que estuda no final de semana. Então, são essas coisas também que às vezes precisou acontecer algo desse jeito para poder mudar um pouco a forma do trabalho, né, de muita gente. Então, eu acredito que vai ficar muito bom esse curso. As plataformas, como eu falei, só está dependendo da liberação do Detran, o Detran publicar uma portaria no Diário Oficial, autorizando fazer. As empresas já estão preparadas. Na hora, quando tiver liberado, com relação aos nossos alunos que estavam na fase do curso, que estavam dando andamento, estavam no curso e foi parado repentinamente o curso devido à pandemia, a gente vai avisar, nós vamos fazer todo o cuidado de marcar o aluno na plataforma, vamos explicar como é que ele tem que fazer, entrar no site, como é que ele tem que proceder para poder ter acesso às aulas. Então, isso tudo aí a gente já está bastante preparado já para poder fazer esse atendimento. Tem uma internauta, Júnior, que está fazendo aqui um questionamento, ok? Uhum. O internauta Wesley Lopes. Para quem tem que renovar, é preciso fazer o toxicológico? Muito bom. Esse exame tem que fazer? O toxicológico. Para renovar? Aí vai depender da categoria, né? Porque o toxicológico ele é exigido para as categorias C, para a categoria D, para a categoria E. Se ele tem carteira de carro e moto, ele não vai precisar fazer o toxicológico. Agora, o toxicológico também está podendo ser feito, né? Nas clínicas. Sei. Você pode começar, se a pessoa tiver uma dessas categorias que eu falei, C, D ou E, a pessoa pode começar pelo toxicológico para poder ir ganhando tempo, porque o toxicológico demora um pouco para receber o resultado. Então, isso daí também aí é a questão da pessoa tentar entender um pouco como é que funciona o processo e tentar analisar a melhor forma que ele faz para poder ganhar tempo, para na hora quando o Detran voltar ao atendimento, ele já está já com tudo na mão para poder agilizar mais o processo da renovação. Certo. Outra pergunta aqui do internauta. O Detran... Deixa eu ver aqui. Ele pergunta a ele se o Detran está recebendo a gente para recorrer multa. É contigo, Júnior, esse negócio aí? Eu posso até falar. Agora, o bom seria a Magéria. Mas não. No momento está tudo parado. Essa questão de recurso de multa, essa questão de emissão de DUT...
de licença do documento do veículo, essa parte aí está parada. Eles estão trabalhando internamente, mas para veículos novos. E mesmo assim, é o despachante que está fazendo esse tipo de serviço. Ele é quem tem o acesso ao Detran para poder fazer tudo isso. Mas o Detran ainda está trabalhando de forma regrada. Não está atendendo também todos os serviços dele, não. Certo. O Eliezer Gomes... Não vai mais ser necessário as aulas no simulado? No simulador, no caso. Não, o simulador acabou, o simulador não tem mais, certo? Isso aí o governo federal acabou com o simulador. Inclusive, até foi bom, porque, de certa forma, isso encarecia um pouco mais o processo de habilitação. E isso aí já foi totalmente já retirado do Código de Trânsito. Certo. Júnior, deixa eu te fazer aqui uma pergunta, porque... eu tenho certeza absoluta que tem muita gente querendo saber essa pergunta aqui que eu quero fazer para você responder. Por exemplo, quem esteve na autoescola, certo? Foi aprovado na prova de legislação, cumpriu as aulas na autoescola e principalmente as aulas práticas, ok? E aí, como fica a situação desse aluno? Fez a prova de legislação, passou... Concluiu o curso das aulas práticas, tudo ok. Estava só aguardando para fazer a sua prova lá no Detran. Entendi. A sua prova de legislação, né? Lá no Detran. Né? E como vai ficar, Júnior? Essa pessoa vai fazer o quê? Tem que fazer o quê? A autoescola vai marcar de novo? Volta para fazer outras aulas ou não? Não. É só fazer mesmo a prova lá no Detran? No caso, a prova de legislação, se a pessoa concluiu o curso... Está só aguardando a prova de legislação, aí na hora quando tiver o Detran liberado, tiver trabalhando com a legislação, tiver atendendo a esse público específico, sei. A gente vai agendar novamente, vamos comunicar o candidato. Enquanto isso, a orientação que eu posso dizer é continue estudando para poder não esquecer do que aprendeu. Sei. Sempre fique dando uma relembrada. Procure a autoescola Arruda também, se caso tiver alguma dúvida, quiser uma orientação. A Magélia também faz esse tipo de serviço através do WhatsApp, tira dúvidas, faz esse tipo de serviço às vezes pelo Facebook. É um apoio que a gente pode dar também para o nosso cliente nesse momento. E sempre estar interagindo com ele, tirando as dúvidas que ele tenha. Relembrando algo, porque a Magélia, como ela é a professora teórica, que é a pessoa mais capacitada para isso, ela fica sempre à frente disso para poder dar um suporte maior para os nossos alunos. Júnior, tem como a gente baixar o site na internet e imprimir em casa para não precisar o Detran mandar pelos correios documento do veículo? Você está se referindo ao documento do veículo? Isso, a pergunta aqui do internauta. Sim, você pode fazer tudo isso pelo site do Detran. Sei. Inclusive, até existe hoje o aplicativo, acho que é Meu Detran, se eu não me engano. É algo assim, a Magélia quem sabe melhor. Você pode baixar a sua habilitação pelo site. É o DUT aqui que ele está corrigindo. O DUT, não, o DUT também, a habilitação. Você pode andar com o seu documento virtual no próprio celular e apresentar ao agente de trânsito. Isso aí já é feito já. Também normal, também pelo órgão também. Certo, depois a Magélia vai explicar mais detalhes aqui, tá certo? Júnior, me diga o seguinte, quem está com a habilitação vencida, o que deve fazer? Agora, no momento, é esperar um pouco, né? Porque, assim, o que eu tô sabendo é que a partir de segunda-feira, as clínicas vão começar a atender, certo? Para esse pessoal da renovação. Você teria que agendar na clínica e aí você faria o seu exame. Agora, a clínica que eu me refiro não é o Detran. Existem hoje clínicas credenciadas aqui em Sobral para esse tipo de serviço. Então, eles iriam fazer isso a partir de segunda-feira. Então, agora, só que quando você renova uma carteira de motorista, não é só você fazer o exame de vista e psicotécnico para renovar. Sim. Você tem que bater a foto que vai na sua carteira de motorista. Você tem que fazer as coletas das digitais. Isso é feito lá no Detran. E esse tipo de serviço ainda não está sendo feito lá no Detran. Você pode até fazer seu exame de vista, se a clínica abrir na segunda-feira. Você pode até fazer o seu exame de vista. Mas o restante do processo você só vai concluir depois, quando tudo voltar à normalidade. O que eu vejo é que as coisas estão começando a caminhar, elas estão começando a abrir. Apesar de ser uma forma lenta,
mas elas já estão começando a caminhar. Eu acredito que logo, logo, todo o serviço que o DETRAN disponibiliza para a sociedade, ele volte à normalidade. Mas não vai ser assim da noite para o dia. Vai ser uma coisa gradual, de acordo com o que determina o governo do Estado, tomando as precauções do Ministério da Saúde, da Secretaria de Saúde também do município. Então, acredito que logo, logo, tudo vai ser resolvido. Eu não sei se essa pergunta é para você responder também, Júnior. Por exemplo, com relação à questão da carteira vencida, né? De repente, eu sou abordado, estou com a minha carteira vencida, infelizmente parou tudo, o DETRAN parou a partir do dia 19 de março. Eu recebo uma multa, Júnior, por conta disso? Não. Enquanto nós estivermos vivendo essa questão da pandemia, enquanto nós tivermos esses serviços limitados como nós estamos tendo hoje em dia, por enquanto ainda está a habilitação, ela ainda está valendo. Agora, quando o negócio voltar à normalidade, as clínicas, como eu falei, as clínicas começarem a atender e tiver um serviço mais amplo por parte do DETRAN, aí é onde eu digo que a pessoa tem que correr logo e procurar renovar para poder andar tudo bem direitinho. Mas no momento, tanto faz aí o DUT, o documento do veículo, como a habilitação, ela está valendo independente de se ela está renovada ou não. Certo, a internauta está perguntando aqui o seguinte: Olivandro, pergunte a ele se minha carteira A, eu quero mudar para B. E a gente não tira nem A nem AB, não? Como é? Não, ela pode fazer uma ou pode fazer as duas juntas, entendi, né? Entendi. Ela pode fazer o moto, ou ela pode fazer carro, então pode fazer as duas juntas. Então ela pode, né? Pode. Pode sim. Júnior, mais alguma coisa com você? Não, que eu não lhe perguntei, o que é que você tem mais a esclarecer? Que eu quero falar com a professora. A minha professora, Magiele, que ensinou os alunos e eu estava lá também e eu... Me garanti. Show de bola. Show. Ora. Não, mas é bom. Agora, é porque assim, o que eu queria finalizar é justamente isso, trazer para vocês que nós estamos voltando aos poucos à normalidade. Eu sei que muita gente aí está apreensivo, porque chega no momento, né, a preocupação, minha carteira está vencida, meu documento está vencido. A gente está vindo mais para trazer essas orientações, e ao mesmo tempo também mostrar que nós estamos nos adequando para essa nova realidade que nós vamos ter. Essa questão da gente poder fazer a inscrição na residência da pessoa, essa questão do curso online, você também pode fazer sua inscrição online. Então nós estamos procurando nos adequar, nós estamos nos preparando através de EPIs para funcionários, equipamentos de segurança para funcionários, para clientes. Então, nós estamos também preocupados com isso daí também. Então, essa questão das mudanças, que inclusive tiveram muitas mudanças aí no Código de Trânsito, a Magélia é quem está mais por dentro mesmo, é melhor perguntar para ela e conversar com ela. Ok, Júnior, muito obrigado. Diretor da Autoescola Arruda, muito obrigado pela sua participação. Eu volto em 30 segundos para conversar com a professora Magiele da Autoescola Arruda aqui no programa Sobral na Mídia. 19 horas, 12 minutos na cidade de Sobral. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Regina Cabeleireira. Cortes, escova progressiva, mechas, luzes, hidratação e cauterização, botox capilar. Regina Cabeleireira. Rua Aristeu Barbosa 470, bairro Domingos Olímpio, em Sobral. Fone 993364797. Regina Cabeleireira. Venha se habilitar na Autoescola Arruda, a melhor de Sobral. Aqui você encontra qualidade, suporte, instrutores qualificados, preço justo, facilidade de pagamento. Venha se habilitar na melhor de Sobral, porque o nosso diferencial é você. Música.
Para auxiliá-lo nos momentos mais difíceis, o Grupo Plasfran oferece assistência funerária 24 horas e agora de maneira online, a fim de proteger você e toda a sua família. Em caso de óbito, ligue 3611-0412 ou entre em contato pelo WhatsApp 99965-7559. Queremos auxiliá-los em tudo o que precisar. Amigo é aquele que está sempre ao seu lado, nos melhores momentos e nos momentos mais difíceis também. Fique em casa e juntos venceremos essa pandemia. Grupo Plasfran. Atender bem, servir com amor e responsabilidade é a razão de ser de nossa empresa. Conte sempre com a gente. Ótica, joias e relógios, pra você toda dedicação. Ótica Rose Vision, o melhor pra sua visão. Atendimento e qualidade, tudo pra te surpreender. Ótica Rose Vision, na Rua Coronel José Saboia, 349 Centro, vizinho ao Banco do Brasil. Fone 3614-8283. Ótica Rose Vision. Venha se habilitar na Autoescola Arruda, a melhor de Sobral. Aqui você encontra qualidade, suporte, instrutores qualificados, preço justo, facilidade de pagamento. Venha se habilitar na melhor de Sobral, porque o nosso diferencial é você. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são 19 horas mais 18 minutos na cidade de Sobral, região norte do estado do Ceará. 19 horas, 18 minutos, aqui um canal aberto para sua informação. Olha, gente, deixa eu falar da fruteira Uvaldi. Olha só. Trabalhamos com delivery, entregamos em todos os bairros aqui da cidade de Sobral. A Fruteira Uvaldi fica ali na rua Monsenhor Domingos, no bairro Padre Palhano, na cidade de Sobral. E tem aí um sorteio que está rolando através do Instagram da Fruteira Uvaldi aqui na cidade, que será no dia 11 de julho, ok? É só você seguir as redes sociais aí do nosso amigo Valdi. Portanto, a Fruteira Uvaldi, trabalhamos com qualidade, ótimo atendimento e o preço lá na Fruteira do Uvaldi é sensacional. É um espetáculo, viu, gente? É acessível. Olha só, o sorteio, caixa especial, será no dia 11. Você que está acompanhando aí o Sobral na Mídia, pode participar do sorteio através do Instagram, tem todas as informações aí da Fruteira Uvaldi, no bairro Padre Palhano. E tem mais. Contato aí, ó, 996-49-79-74. Você faz o pedido,
Faça o seu pedido na Fruteira Uvaldir, ali no bairro Padre Palhano, aqui na cidade de Sobral. Tá aí, ó. Fruteira Uvaldir. Qualidade e preço baixo é aqui. Essa eu recomendo para você. Tá legal? Valdir, um abraço, meu irmão. Estamos juntos. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Dinâmico. Sem medo da verdade. Olivando Alves. Olivando Alves. O repórter policial. Pessoa, só tem a ganhar. Variedade de produtos, tudo para o seu lar. Opções de pagamento, preço baixo pra pagar. Tradição em vender barato. Lojão Pessoa. Lojão Pessoa, a loja mais completa da cidade. Aqui sim, você encontra uma linha completa de utilidades domésticas, confecções, calçados, artigos para recém-nascidos, cama, mesa e banho e muito mais. Lojão Pessoa, fácil de comprar, fácil de pagar. Aproveite! Lojão Pessoa, tradição em vender barato. Camocim, Coreau e Sobral. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, 19 horas 22 minutos na cidade de Sobral. Você está acompanhando o programa Sobral na Mídia. Ainda há pouco a gente conversou com o diretor da Autoescola Arruda, Júnior, e vamos também conversar com uma outra diretora, né, da Autoescola Arruda, que é a professora Magiele. Boa noite, Magiele. Seja bem-vindo aqui ao nosso canal mais uma vez. Boa noite, Olivando. Boa noite a todos os internautas, todos os ouvintes, todos que estão aí atentos ao seu programa, que a gente sabe que tem muita gente lhe ouvindo e é por isso que a gente sabe que as informações que estamos colocando aqui são informações que vai alcançar Sobral, né? E todo o interior, as cidades próximas aqui, a gente sabe que o recado vai chegar. Certo. Magiele, essa parada toda... O Júnior já explicou algumas situações, na verdade, e também algumas mudanças. Eu queria deixar você bem à vontade para você explicar mais detalhes ou algo que eu não perguntei ao Júnior, tá certo? Tá certo, ok. Eu vou fazer um resumo para todos que têm o interesse de tirar a habilitação ou aqueles que já estão em processo de habilitação, já que o nosso serviço é formar condutores. Então, a gente vai entrar nesse ambiente. Pronto. A paralisação que ocorreu, né, desde o dia 19 de março fez com que as autoescolas e também o DETRAN parassem seus atendimentos. Então, muitas pessoas estavam prontas até para fazer a prova prática, teria o exame prático no dia 21 aqui em Sobral. Mas, devido à questão, né, da pandemia, essa quarentena, o processo teve que parar. E uma das perguntas que a gente responde bastante é: o meu processo de habilitação tem validade de 1 ano e o tempo está passando, corro o risco de perder o meu processo de habilitação devido à validade. Isso. O bom é que o CONTRAN fez uma determinação que nesse período o processo de habilitação sofreu uma prorrogação de mais 6 meses. Sim. Quer dizer que a validade que era de 2 meses... hoje está 18 meses, justamente esse prazo esticado para aqueles que estão com processo de habilitação aí no aguardo, né? Próximo a terminar ou mesmo no meio do caminho, vai ter aí mais 6 meses. Então já dá para dar uma tranquilidade na questão do tempo
para encerrar o processo de habilitação. Então, isso é um fator importante. Sim. Estou em processo de habilitação, o prazo do processo ficou prorrogado por mais 6 meses. Sim. Essa é uma boa notícia, né? E agora, eu fiz só o exame de vista e psicotécnico, que é a primeira fase do processo. Quando vai ser a minha aula de legislação, o curso teórico? O curso teórico, ele já está mais próximo de acontecer, comparado às aulas práticas. O curso teórico está mais próximo de acontecer porque foi liberado curso online. Né? Os alunos vão assistir esse curso em casa, através do seu smartphone, seu celular, vai poder ter acesso. Esse curso, a carga horária dele é igual ao curso presencial, né? A mesma Sim. carga horária, que são 45 horas aula. Então, assim, o tempo do curso é o mesmo. Só que quem vai determinar quantas horas você vai assistir por dia, se vai ser todo dia ou não, quando você terminar, é o próprio usuário do curso, o próprio aluno que deseja fazer. Sim. Então, entenda, a obrigatoriedade do curso de legislação continua, só que de forma online. Fechar a carga horária de 45 horas aulas. E quando você vai poder fazer? Estamos aguardando um decreto ou uma portaria do DETRAN do Estado do Ceará liberar que esse procedimento já aconteça. Já alguns estados, por exemplo, Rio Grande do Norte, já está funcionando esse sistema do curso de legislação. Assim que esse curso for liberado, nós vamos divulgar nas nossas mídias sociais, a Autoescola Arruda, né? Ela vai divulgar no seu Instagram, no seu Facebook, para que os alunos fiquem todos atentos à questão do curso. O próximo procedimento é a prova de legislação após o curso. Não sabemos ainda como o DETRAN vai proceder, se ele, como vai ser permitido essa prova de legislação. Então, a gente ainda está no aguardo. Sim. As aulas práticas também estamos no aguardo. Acontecer. O que vai ocorrer de diferente? As autoescolas, elas vão se munir de equipamentos para diminuir o risco de contaminação. Né? Os carros vão ser, vão ser esterilizados, todos os alunos com máscaras, vai ter álcool em gel disponível na autoescola, dentro dos veículos. Então, vai ter um formato de cuidado maior dentro das autoescolas. Né? A Autoescola Arruda já está preparada para isso, para receber o aluno para fazer suas aulas práticas. Aqueles alunos que estão esperando a parte prática, eu acho que são os alunos que estão mais ansiosos, né? Quando a gente está aprendendo a dirigir, a gente quer mesmo pegar na moto, no carro, quer dirigir. Bem, realmente vai ter que ter um pouquinho mais de paciência, porque o DETRAN, assim, o que a gente percebe é que ele vai abrir as portas aos poucos. Sei. Primeiro vem a liberação do curso online, depois vai dizer como vai ser a prova de legislação, para depois liberar as aulas práticas. Então, vai ser uns passinhos de cada vez. Nem o próprio governo consegue dar uma segurança em datas, até porque depende de casos de pessoas infectadas. Sei. Por conta disso, a gente fica aqui no aguardo. A prova prática é outro também que vai ter que aguardar mais um pouquinho, porque é um procedimento que acumula muitas pessoas num ambiente fechado, que é o veículo, no caso, o carro. Então, a gente acredita que também vai ter uma demora maior. Mas tudo vai acontecer, certo? Tudo vai acontecer. Não no nosso tempo, não para aquelas pessoas que estão tirando carteira, que estão querendo logo se habilitar. Realmente vai ter que ter um pouquinho de paciência. Mas a grande novidade do curso, do processo de habilitação, é o curso online. É não precisar se deslocar para a autoescola para fazer suas 45 horas aulas teóricas. E sim, fazer de forma em casa, no trabalho, como o próprio Júnior já explicou. Certo. Mas, Giele, uma situação aqui interessante, que é importante a gente passar aqui para os nossos seguidores e também para você que estava aí no processo. O Júnior já explicou quando você concluiu as aulas, né, lá na... no Centro de Formação para Condutores, no caso na autoescola, e aí foi para prova de legislação. E, Magiele, por exemplo, e quem já fez a prova de legislação, que foi aprovado na legislação e concluiu as aulas,
práticas, as aulas práticas da autoescola, certo? Como fica a situação desse aluno? Quando será marcada a sua prova lá no DETRAN? Como será isso? Para a gente também, eu não tenho uma resposta fechadinha, porque o DETRAN não disse como vai ser esse procedimento do dia da prova prática. Nós não temos assim ainda um formato, porque realmente o DETRAN ainda não fez uma formalização. Ele precisa formalizar através de decreto, através de portaria. Né? Pode ser que mude algum molde, né? Tipo, se atenderia numa prova prática 500 pessoas no final de semana, talvez atenda 200. Né, para dar um espaço maior, para não ter tanta acumulação. Isso é uma suposição que eu estou fazendo. Sim. Porque até o momento não temos nada ainda formalizado como vai ser a prova prática. Certo. A internauta está perguntando aqui, Magiele, e a prova técnica, como vai ser a prova técnica? É a Francisca Parente. Pronto, Francisca. Também para a gente vai ser a mesma resposta da prática, porque ainda não temos nada formalizado de como vai proceder. O que que se espera? Se espera que essa prova teórica, né, a prova teórica técnica, ela seja feita através de agendamento. As autoescolas fazem o agendamento, como já faz. Sim. Certo? Aí o próprio sistema deve cuidar para não gerar muitas pessoas no mesmo horário, para não ter acumulação de pessoas. Acreditamos também que deva ter, então, as cabines que separem melhor um aluno do outro no ato da prova. Sim. É o que acreditamos, né? Então, realmente, essa formalização ainda não temos. O que eu posso dizer para todos? Que quem está aguardando fazer a prova teórica, estude. Né? Continue revisando, já que deu um prazozinho aí bem grande para você fazer a prova teórica. Lá na Autoescola Arruda, né, como eu sou professora e fico dentro da própria autoescola, as pessoas que têm dúvidas, que não recordam o que aconteceu, entram sempre em contato comigo e a gente vai tirando sempre as dúvidas dos alunos. Até mesmo quando a gente já souber, a Autoescola Arruda já souber que está liberada a prova teórica, nós vamos fazer uma live com os alunos, esses alunos que estão esperando fazer a prova. Aí nós vamos dar, eu vou dar uma aula, eles vão tirar as dúvidas, vamos trocar ideias, para que não fique parado, né? A mente não pare. Mas quando a gente souber quando vai ser a prova de legislação, os nossos alunos da Autoescola Arruda, nós vamos estar tratando bem deles, no sentido de recordar, para tirar uma nota legal, um 7 ou mais de 7, para ser aprovado na prova de legislação. Tá certo. A pergunta aqui que o internauta tinha feito para o Júnior, ele deixou para você responder: tem como a gente baixar o site na internet e imprimir em casa para não precisar ir ao DETRAN, o DETRAN mandar para os correios? É o DUT, né? O documento, é? É isso? Isso mesmo, pronto, né? Antigamente chamava DUT, Documento Único de Transporte. Hoje o nome é CRLV, Certificado de Registro e Licenciamento Anual. É o nome, né? Aquele documento verde que a gente tem sempre, que está renovando todo ano. Quem é proprietário de um veículo sabe até do que eu estou falando. Bem, esse documento, tanto o CRLV, o documento do veículo, quanto a CNH, hoje ela pode ser digital. Você vai baixa o aplicativo no Play Store. Baixa o aplicativo, coloca lá, CNH digital. Por mais que o nome seja CNH digital, dá para você baixar também o documento do veículo, certo? Sim. Você fica com esse documento baixado. Através desse aplicativo, também você consegue imprimir. Isso é algo novo, porque anteriormente, numa fiscalização de trânsito, o agente de trânsito queria ver o papel do documento do CRLV, o papel do documento da habilitação. Hoje já não há mais essa necessidade. No próprio celular você pode apresentar. Mas você quer impresso? Também dá certo. Dá certo pelo aplicativo. Vai no Play Store, coloca CNH digital. Funciona tanto para habilitação como para o CRLV, o documento do veículo. Certo. Magiele, outro internauta está fazendo aqui um questionamento sobre carteira de habilitação A. Você tem a A para mudar para B. Você já pode falar de preços, Magiele?
Pronto. Sobre valores, eu gosto de colocar sempre assim. Toda vez que o aluno pergunta o valor, eu dou o nosso WhatsApp, 93340515, porque, assim, tem várias formas de pagamento. A gente tem pagamento pelo boleto, a gente tem pagamento promissório, a gente tem pagamento em cartão, a gente tem pagamento de conversa, você diz uma coisa, a gente diz outra, e vai fazendo um bom orçamento que fique bom para o aluno, né? Então, assim, seria bom se você entrasse em contato com a gente em termos de valores, 93340515. A inclusão é um procedimento bem mais simples do que o processo de primeira habilitação. Quem já é habilitado em uma categoria, ou A, ou só B, quer incluir uma nova categoria, ou A ou B, né? Essa inclusão, o período desse processo é menor, porque faz apenas o exame de vista, faz as aulas práticas e faz a prova prática. A parte teórica já não existe mais, quem quer fazer a inclusão. Então, aquele medo da provinha lá, né, já não precisa ter, porque na inclusão sai bem mais simples. Show de bola. Mais alguma coisa, professora Magiele? Deixa eu ver, deixa eu perguntar aqui. Deixa eu ver aqui, rapaz, me fugiu aqui agora a pergunta. Eu quero deixar você bem à vontade para você explicar algo que eu não lhe perguntei. Ah, tá ótimo. Olha, quem quer se inscrever, né? Quem tem o interesse de se habilitar. Primeiro de tudo, sempre vem aquele medo. Será que eu entro no processo de habilitação? Será que eu vou passar? Quais são as dificuldades que eu vou ter? Ô Magiele, deixa eu... Bota aqui, Márcio, beleza. Agora a pergunta veio aqui em mente agora, tá certo? É o seguinte, essas aulas práticas, certo? Aliás, online, as aulas online, elas serão dadas pelas autoescolas, não é? Isso. É isso? É assim, como é que vai funcionar? Existe uma plataforma, certo? Que o aluno vai receber um login, né, a senha, acessa, quem dá o login e a senha, né, é a autoescola em que ele está inscrito, né, aí pronto, é liberado e através desse acesso ele vai assistir as aulas, ele vai ter a questão dos horários, ele vai seguir, vai ter também os horários disponíveis para que ele possa participar destes cursos, né, o curso teórico. Online, as autoescolas é que vão ceder. As autoescolas que a gente diz é um sistema programado que as autoescolas, né, vão ter acesso para liberar para os alunos poderem assistir essas aulas. Pronto. Pois agora fique à vontade. Como é que está a autoescola Arruda? Depois, aliás, nesse momento de pandemia, parou tudo. Fale um pouco aí da Autoescola Arruda, Magiele. A Autoescola Arruda está com saudade. Saudade de trabalhar. Saudade de abrir as portas, de receber os nossos alunos. É algo que eu gosto bastante, é a educação do trânsito. Eu me identifico bastante com isso. E a gente sente falta, né? Eu sinto falta da sala de aula, eu sinto falta do aluno chegar e a gente esclarecer todo o processo. É algo que realmente eu gosto. Gosto muito de fazer. Então, nesse momento, a Autoescola Arruda sente saudade. E o que, que a autoescola está fazendo no momento? Pelo decreto, né, que foi dado por conta da pandemia, a única coisa que nós podemos fazer no momento são inscrições. As pessoas que querem se inscrever, eu quero me habilitar, aí a gente pode fazer a inscrição. E como é feita essa inscrição? Pode ser feita através acesso online, entra no site da autoescola, e ali faz a sua matrícula, lá vai estar os valores, vai estar tudo explicadinho. Se tiver dificuldade na questão do acesso online, novamente vem o número do nosso WhatsApp, 93340515, que aí você entra em contato com a gente e a gente fala como faz a matrícula online. A outra forma também de fazer a inscrição, a gente chama de inscrição delivery, porque a gente pode ir até a residência do candidato, que é até bom que a gente... de olho a olho, vai conversando, vai tirando as dúvidas. Só que, claro, nós vamos com todo cuidado. Nós vamos com máscara, né? Nós vamos com luvas, nós vamos com álcool em gel, com todo cuidado. Todo protocolo, né? Isso. Atendendo todo protocolo. E aí a gente vai conversando com o aluno e o aluno faz a inscrição na sua própria residência. Entre em contato com a gente através do número que eu já citei e aí a gente marca o dia e o horário e realiza a inscrição. Então, esse atendimento delivery é o que mais está acontecendo.
certo? As pessoas estão procurando mais a gente vai até a residência e faz a inscrição. Após a inscrição, é só aguardar o DETRAN abrir a questão do atendimento dos exames, que eu acredito que esteja próximo, né? Já que o DETRAN de Fortaleza já está começando alguns tipos de atendimentos. Aqui em Sobral tende a seguir também esse caminho. Tá bom, Magele. Mais alguma coisa? Está aí o programa Sobral na Mídia à disposição da Autoescola Arruda, nosso patrocinador aqui do programa Sobral na Mídia. Quero agradecer o Júnior pela credibilidade que dá ao nosso trabalho. Entendeu? Muito obrigado ao Júnior da Autoescola. Muito obrigado também você, professora, que eu tive a oportunidade de participar dos cursos, né? Lá na Autoescola, para a prova de legislação. Depois eu fui para a prova... para a aula prática, não é isso? Para a aula prática com o meu professor, que ele não gosta de dizer o nome dele, mas eu aprendi muito com ele, aprendi muito com você, entendeu? Graças a Deus, está faltando bem pouquinho para a gente se habilitar, está só esperando mesmo o DETRAN dar o pontapé inicial, que está tudo ok, já está em casa. Eu quero lhe parabenizar pela sua competência, pela sua inteligência, pela sua simplicidade e, sobretudo, pela sua educação. Você, o Júnior, o pessoal da Autoescola Arruda, eu que participei dos cursos lá para primeira habilitação, gente, eu pude observar o carinho que vocês têm para com os seus alunos. Eu acho que isso é importante numa empresa, tratar bem, oferecer um produto de qualidade e tratar bem as pessoas. E eu observei isso em você, não estou aqui para puxar o saco, certo? Eu acho que tem que ser dessa forma. E parabéns, que eu tenho certeza absoluta, por onde eu andei, certo? E que participei daquele curso, as pessoas, quando se encontram comigo, dizem: olha, Vando, rapaz, só não tira a carteira de habilitação na Autoescola Arruda quem não quer, porque a professora Magele deixa só no ponto mesmo, tá bom, Magele? Tá bom, muito obrigada. Obrigada por essas palavras, né? É gratificante ouvir. E o último recado que eu dou é o objetivo maior do serviço da autoescola, que é transformar um trânsito, né, em algo mais gentil, mais educativo, mais obediente. Então, esse é o desejo que eu tenho aqui para a cidade de Sobral. Ô, Magele, só cortando o seu raciocínio novamente, só para você ter uma ideia, o internauta aqui, Alessandro, estou com muita saudade da autoescola. Já estou habilitado, graças a Deus. Mas é porque, além das aulas, a gente deixa amizades com os colegas, professores e diretores da Autoescola Arruda. Ai, que lindas palavras. Obrigada. Alessandro, o nome dele, tá bom? Obrigada, viu, Alessandro? Beleza. Mais alguma coisa, Magele, para a gente ir embora? Não, nada mais, só obrigada, né, pelo seu espaço, tenho certeza que muitos ouviram. Muito obrigada aos nossos alunos, quero dizer que a gente tem um carinho muito grande pelas pessoas que confiam na gente e as pessoas que vão confiar na gente, os futuros alunos também, estamos aqui à disposição. A todos, fiquem com Deus e uma boa noite, muito obrigada pela oportunidade. Bom, gente, são 19 horas 43 minutos na cidade de Sobral. Muito obrigado você que acompanhou aí o nosso trabalho. Olha, gente, esse programa vai ficar gravado, vai ficar no YouTube. Você pode acompanhar aí no YouTube para você tirar, portanto, as suas dúvidas, né, José Costa? Você que está perguntando quanto custa a habilitação de moto, né? Mas já passou, entendeu? Quer responder, Magele, aí? Respondo. Mas manda ele entrar no WhatsApp, né, da empresa. Costa, é porque assim... existem vários formatos de pagamentos que a autoescola oferece para o aluno. Por isso, o que, eu lhe peço? Entre em contato com a gente, 93340515, ou, se você preferir, deixe no comentário o número do seu telefone, que a gente retorna para você, lhe dando todas as informações. Pronto. Ok, José Costa. Entra lá nas redes sociais lá da autoescola, que tem todas as novidades. Meus amigos, muito obrigado pelo carinho da audiência. Estamos finalizando mais uma edição do programa Sobral na Mídia. Muito obrigado, Júnior, da Autoescola Arruda. Muito obrigado, Magele. Muito obrigado você, amigo internauta, você seguidor que está curtindo, compartilhando. E eu quero convidar você para marcar os seus amigos aqui nas nossas plataformas digitais. Boa noite, até amanhã,
a partir das 18 horas. Fiquem todos na paz de Deus.